Bom dia, senhoras e senhores. Sejam todos bem-vindos à palestra Psoríase, uma doença que pode afetar o coração. Solicitamos a todos que coloquem os celulares no modo silencioso. Esta palestra é uma realização da Secretaria de Gestão de Pessoa e da Escola Judicial dos Servidores, EJUS. Nos assistem em modo presencial e à distância 490 funcionários. Destacamos e agradecemos a presença do desembargador Octávio Augusto Machado de Barros Filho, coordenador do Museu do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Cid Yazigi Sabag, dermatologista especialista pela Sociedade Brasileira de Dermatologia e Associação Médica Brasileira, doutor em Ciência Médica pela Faculdade de Medicina da USP, diretor do Centro Brasileiro de Estudos em Psoríase e Clínica Sabag, dermatologista e investigador no Centro de Pesquisa Clínica do Hospital BP Mirante São José, credenciado nos hospitais Albert Einstein, BP Mirante São José e Oswaldo Cruz. Autor dos livros A Pele Emocional, Controlando a Psoríase, Psoríase Descoberta Além da Pele e Psoríase para Profissionais da Saúde. Autor dos capítulos sobre psoríase, do diagnóstico de tratamento das doenças imunológicas. Senhoras e senhores, para apresentarmos a palestra Psoríase, uma doença que pode afetar o coração, convidamos o Dr. Cid Yazigi Sabag. Peraí, filho. Sete? Bom, queria então agradecer a todos, a Jus, a Andréia, a todo o staff, o Fernando, e, claro, agradecer a presença de vocês. E gostaria de um favor imenso, que todos aqui pudessem multiplicar o que aprendeu hoje. Vocês irão ajudar muita gente que sofre da falta da informação da doença e sofre a falta de acesso ao tratamento adequado no Brasil. Eu participo de várias associações de psoríase, algumas delas são específicas para pesquisa da psoríase com a intenção de descobrir a cura. Atualmente não tem cura, mas tem um controle absoluto. Então, daqui 15 dias eu vou participar do GRAPA, que é o grupo de pesquisa em psoríase e artrite da psoríase. É uma reunião muito bonita que a gente faz uma vez por ano. Vão médicos de 50 países e são poucos brasileiros que comparecem, né? E a gente traz todas as pesquisas que estão sendo realizadas. Uma vez por ano, eu tenho o enorme prazer de fazer um encontro social para as pessoas com psoríase, sempre na Câmara Municipal de São Paulo. É um evento gratuito, é o maior evento da Câmara Municipal de São Paulo. Eu e o vereador Gilberto Natalini, que é médico também, abraçou a causa da questão da psoríase. A gente faz encontro de psoríase e vitiligo.
vão 1.500 pessoas de graça todo ano. De manhã é aula para paciente, à tarde aula para os profissionais de saúde, da medicina, da odontologia, fisioterapia, enfermagem, nutrição, psicologia e podologia. Então, 16 anos, a gente tem o sucesso desse encontro. Esse encontro é o momento de a gente fazer o convite para as autoridades da saúde pública e já conquistamos 4 cabines de fototerapia pelo SUS na cidade de São Paulo. Nesse encontro eu inventei um desfile de moda com as pessoas com psoríase e vitiligo para mostrar que continuam bonitas apesar da doença. Então é um momento de informação, de apoio. A gente fomenta a criação de organizações não governamentais, especialmente para aumentar o acesso aos medicamentos. Tem tratamento para psoríase que custa R$ 30,00 por mês, tem tratamento para psoríase que custa R$ 8.000,00 por mês. E quem vai pagar essa conta? Será que são os convênios, a medicina suplementar? Será que é o Estado? Né? Será que o dinheiro desviado poderia ser melhor utilizado? Eu resolvi escrever livros para as pessoas com psoríase, com uma linguagem leiga, porque não existia até então, ou iria procurar num livro de dermatologia com uma linguagem médica, ou iria procurar no início da internet. Então, já tenho 4 livros, estou escrevendo o 5º e o 6º, os momentos de hora vaga. E também para médicos e residentes, aqui é um livro de imunologia, já que a psoríase é uma doença imunológica. A gente também convida as pessoas com psoríase, qualquer uma, independente de ser paciente, para participar de pesquisa. Na pesquisa, a gente utiliza os novos remédios que vão entrar para a psoríase, ou são pesquisas epidemiológicas. Então, quem quiser pode entrar em contato com a gente. E a gente participa com diversos estudos e publicações. Aqui é o Instituto Cochrane, baseado na Inglaterra, medicina baseada em evidência. E aqui a gente estudou um pouquinho o que tem de verdade na acupuntura, na medicina ayurvédica, na meditação, o que poderia isso complementar a medicina alopática. Então, publicação brasileira de 2014. Aqui uma relação entre psoríase e obesidade, publicado também. As pessoas com psoríase tendem a ter mais obesidade, e a doença leva à obesidade, e a obesidade desencadeia mais surtos da doença. Psoríase na língua, publicação no Congresso de Paris em 2013. Psoríase afetando um neurotransmissor, uma publicação feita também no exterior. Aqui a psoríase aumenta o colesterol, um congresso americano de cardiologia, mostrando o trabalho brasileiro feito aqui, mostrando o aumento do colesterol ruim. E aqui, que foi parte da minha tese de doutorado, apresentada no Congresso Mundial de Dermatologia em Vancouver, em que as pessoas com psoríase têm um risco maior para infarto, derrame e trombose. Esse estudo foi feito com muito orgulho no Hospital Universitário da USP, está passando por uma situação muito difícil. A gente fez angiotomografia de coronária e ultrassom de carótida, com equipamentos de alta qualidade, modernos, totalmente gratuito, e os pacientes ficavam impressionados. E atualmente a gente vê que estão querendo fechar o Hospital Universitário da USP. O pronto-socorro da pediatria já fechou. Então, a USP está preferindo gastar num muro de vidro do que gastar no hospital universitário. Então, vou falar um pouquinho da doença. É... 2% da plateia vão ter psoríase ou algum familiar de vocês. 2% dos servidores vão ter psoríase ou algum familiar. Então, é uma doença que ocorre no mundo todo, e alguns países têm muito mais, os escandinavos, Alemanha, Islândia, Noruega e Finlândia, e alguns países têm um pouco menos, por exemplo, os asiáticos. No Japão chega a ser 0,5%. No Brasil, que não tem estatística de nada, a gente supõe 2%. Tá? 30% vão ter casos na família. Então, quem tem psoríase, ou já tiver algum familiar com psoríase, ou vão ter em 30%. E não tem um exame para saber se um filho vai ter, se um neto vai desenvolver essa doença.
atinge igualmente homens e mulheres, e o mais comum é dos 15 aos 60 anos de idade. E gostaria de saber na plateia, quem tem psoríase ou algum parente com psoríase? Puxa vida, obrigado pela presença. Muito obrigado. Então, aqui eu fiz já um resumo, dizendo a questão da até pois como final da aula, psoríase não é uma doença de pele, psoríase nunca foi emocional, psoríase hoje é uma doença sistêmica, vai para outro sistema, para outros órgãos. Psoríase começa na pele, formando aquelas placas avermelhadas, que é muito confundida com várias doenças, a gente vai ver algumas fotografias. Isso é comum as pessoas com psoríase demorarem para ter o diagnóstico definitivo. Dependendo da quantidade de psoríase no corpo e quantos anos essa pessoa tem a psoríase no corpo, isso vai causando doenças inflamatórias para várias áreas do corpo, desde o fígado, com gordura no fígado, desde o aumento do colesterol. Tá? Então, a gente resume isso como psoríase um iceberg. Então, aquilo que a gente vê na pele é só a pontinha do problema. Por isso que é muito importante exigir do seu dermatologista um tratamento adequado, com menos riscos e que controle a doença por maior tempo na vida. Quanto mais controla a doença, menos problema na saúde em geral. Então vocês vejam, psoríase na pele forma placa vermelha. Psoríase no músculo esquelético provoca artrite da psoríase, provocando dor muscular ou articular. E super importante de manhã cedo, se começar a ter dificuldade de movimentar os dedos da mão, do pé, ou ao levantar tem uma dor na coluna, isso é chamada rigidez matinal, tem que ser falado isso para o dermatologista. Muitos dermatologistas esquecem de dizer para o paciente que a psoríase pode atingir articulação e tendão. Tá? Então, o dermatologista tendo dúvida, encaminha para o reumatologista. Psoríase pega o fígado, provocando gordura no fígado, que hoje a maioria dos brasileiros está ficando com gordura no fígado, porque está em sobrepeso, obesidade. Porque está trocando o maravilhoso feijão com arroz pelo fast food. Então, cada vez mais no supermercado a gente encontra áreas extensas de congelado de alimentos processados. Isso é péssimo para toda a saúde. No tecido adiposo provoca gordura, principalmente essa gordura visceral da barriga, entre os órgãos. Essa é uma gordura inflamatória. E obesidade não é safadeza do gordinho, é doença, e é uma doença inflamatória. Metabolismo. A psoríase tende a aumentar o colesterol, tende a aumentar o triglicéride, tende a aumentar o açúcar ou a resistência à insulina. Então, obrigação do dermatologista pedir exames de sangue frequente, vendo colesterol, triglicéride e glicemia. Exijam isso. Aparelho digestivo pode provocar inflamação no intestino, chamado síndrome do colo irritável, síndrome de Crohn. Nos olhos pode provocar uma inflamação muito importante, deixa o olho bem vermelho irritado, chama uveíte ou irite. No coração vai entupindo os vasos, formando placas de ateroma, que isso vai acabar obstruindo, e as pessoas com psoríase grave e moderada têm mais risco para infarto, derrame e trombose. No sistema nervoso central pode levar à depressão. Hoje a gente sabe que a depressão tem um componente inflamatório. Todas as doenças inflamatórias, que nem lúpus, artrite reumatoide, esclerose múltipla, jogam inflamação que estimulam a depressão. Então, a depressão tem um componente emocional e um componente inflamatório. No psicológico, as pessoas com psoríase no mundo todo tendem a beber mais e a fumar mais. E a bebida e o cigarro pioram a própria doença. Então, existe toda uma gama de órgãos que a gente tem que atuar. O dermatologista tem que estimular a parar de fumar, tem que diminuir o abuso da bebida alcoólica, e assim a gente consegue controlar a doença. Tá? Então, ao fim de vários anos com psoríase maltratada, passando cremes com corticoide, a gente vai ver que o paciente tende a ter obesidade, hipertensão, diabetes, e isso tudo vai piorando cada vez mais. Né?
Então, é muito importante a gente agir como um todo, de uma forma holística, e não esperar tudo do remédio e sair de casa. As pessoas com psoríase têm muito preconceito, têm dificuldade de ir numa academia, têm dificuldade de ir num clube. Quantas vezes eu dou atestado permitindo a pessoa frequentar a piscina do clube, o médico autoriza, quando entra na piscina as pessoas levantam e falam, ou eu ou essa pessoa com psoríase. Então, o preconceito é muito grande, e isso é muito ruim, porque se a pessoa não vai para a academia, não vai para a praia, ela também não faz exercício, e daí vai acabar engordando. Engordando piora a doença, daí fica o ciclo vicioso. Aqui o slide está bem difícil de ler, e eu fiz isso no meu livro, mostrando que a psoríase é muito complexa e que a gente tem de vários fatores encadeantes que a gente vai ver detalhadamente. Vamos ver as consequências da psoríase e vamos ver que a psoríase é uma síndrome que afeta vários órgãos. Aqui é um estudo feito pela Sociedade Europeia de Dermatologia, publicado em 2014, que mostra que a artrite da psoríase pode chegar até 70%. Então, as pessoas com psoríase podem ter artrite, podem ter depressão, abuso de álcool, tabagismo. Vocês vejam, 15 a 50% das pessoas têm abuso de bebida e tabagismo, né? E obesidade, quase 40% das pessoas com psoríase têm um aumento de peso ou obesidade. Então, são questões que, como dermatologista, eu posso impedir e posso ajudar a tratar. Quantas vezes eu tive que prescrever estatina, fazendo o papel de um clínico geral, de um cardiologista, uma metformina fazendo o papel de um endócrino. Então, a gente tem que ajudar o paciente que está ali, naquele momento, com essa dificuldade de acesso. E a psoríase leva à síndrome metabólica. O que, que é isso? O aumento da circunferência da barriga, o aumento do triglicéride, do colesterol e do açúcar. Então, isso é chamada síndrome metabólica. Tá? Então, é importante pesar o paciente, pedir os exames, para colher exame 3 dias sem bebida alcoólica, jejum de 12 horas. Né? Até gostaria de contar ao desembargador que eu tive... Em toda a minha vida, trabalhei em alguma fase inicial da minha vida com dermatologia estética, botox, laser, e daí eu resolvi voltar a ser médico e atender só doenças. E nesse momento quiseram me processar um convênio, porque eu pedi muitos exames. E o pior foi o CRM ter aceito e aberto uma sindicância. Então... assim que eu fui na sindicância, eu falei, eu deveria estar aqui por não pedir exame, não por ter pedido em excesso. E o próprio médico auditor, ali na sindicância, falou, puxa, por que você pediu tanto exame diante de uma doença emocional? Enfim. Os tratamentos para a psoríase têm que ajudar a tratar tanto a doença quanto a tratar todas as causas que essa doença provoca. Então, ideal seria ter uma equipe multidisciplinar envolvendo dermatologista, reumato, endócrino, cardio, nutricionista, dentista, fisioterapeuta, enfermeiro, podólogo, psicólogo. E é isso que a gente promove lá naquele encontro na Câmara Municipal, ajudando a criar um novo mercado de trabalho. Então, eu, dermatologista, preciso de um podólogo para me ajudar a soltar aquela placa, que vocês vão ver fotos disso. Então, é muito importante a gente ter pessoas de várias áreas ajudando esse paciente a ter o controle absoluto e ficar sem uma lesão. Então, a psoríase tem várias caras, eu vou mostrar algumas fotos. Aqui no meu estudo eu fiz um questionário, todo ano lá na Câmara Municipal eu passo um questionário para ver que tipo de psoríase as pessoas têm, que áreas que atinge. E aqui a gente pode ver que 50% das pessoas com psoríase, que responderam ao questionário esses anos todos, têm uma psoríase leve. Quer dizer, é muito mais fácil tratar essa psoríase enquanto ela está com poucas lesões no corpo do que com grandes áreas e por muitos anos. Tá? Então, a grande dica, tratar a psoríase leve é mais fácil, mais barato. Mais barato para todos, porque a psoríase, além de afetar o emocional, afetar a autoestima, afeta o orçamento familiar.
Aqui é um caso de um índio chavante. Os índios chavantes têm uma característica de eles não se misturarem muitos, e a gente cria que não tinha pessoas com psoríase. Então, esse índio tem uma psoríase moderada, ele está acima do peso, a gente enxerga... no fígado a gente vê um fígado gorduroso, as enzimas do fígado alterada, e ele fuma e bebe, né? E ele tinha passado antes por uma dermatologista, e até tinha um tradutor na minha consulta, e eu perguntei, o que acha que faz piorar? Ele falou, o estresse. Então, ele ouviu isso, criou essa crença, né? E daí vem a questão, o que será que esse índio tem de estresse? Né? Passa o dia todo... mas daí é um pouco de preconceito também. Síndrome de Down com psoríase, também mostrando a questão emocional. Também as pessoas com síndrome de Down têm estresse, é óbvio, né? E estresse é bom para a vida. Quem concorda? Ninguém, né? Se uma pessoa me fecha na rua, eu vou desviar o carro e sobreviver graças ao estresse. Estresse foi criado para a luta e fuga do homem da caverna. Estresse é importante para alavancar a carreira, para a gente brigar para um país melhor, para a gente brigar para um convênio que cobre menos, que um estado que ofereça um acesso maior à saúde pública. Criança com psoríase, geralmente os tratamentos são mais difíceis. As crianças com psoríase têm muito bullying, ela é chamada vaca malhada, dálmata, né? As crianças sofrem o preconceito desde cedo, pode interferir com personalidade, são mais isoladas, às vezes são preteridas diante dos outros irmãos, vivem em consultório médico, e a gente tem que ter um cuidado muito grande. Também porque os medicamentos, até uma pomada absorve mais de uma criança, eu tenho que ser mais cuidadoso com a dose dos medicamentos. Aqui parece uma micose, e quantas pessoas ficam tratando anos e anos como micose, ou como dermatite seborreica, ou como seborreia, e na verdade é uma psoríase. A psoríase mais comum é aquela que aparece em cotovelo e joelho, formando uma placa vermelha que escama. Pode ser só um cotovelo áspero? Pode. Se o dermato tiver dúvida, biópsia de pele. Joelho, também é outro local comum. E joelho, cotovelo e couro cabeludo são os locais mais comuns, e desde a época de Hipócrates, 460 anos antes de Cristo, percebeu, Hipócrates descreveu, não amava psoríase na época, que existia uma simetria. Dava num joelho, dava no outro. Dava num cotovelo, dava num outro. E só nas últimas décadas que a gente percebeu que tem alguma coisa no sangue que faz causar essa simetria. Outra coisa que da época de Hipócrates se percebeu, que são áreas de atrito. Então, cotovelo na mesa, joelho raspando na calça, couro cabeludo coçando, vai piorar a doença. Então, essa pessoa tem uma psoríase importante no rosto, no couro cabeludo. Como é que vai vir trabalhar sem ninguém olhar? Às vezes a gente ouve, o ônibus estava lotado, quando eu me levantei ninguém quis sentar no meu lugar. Isso dói. E às vezes a dor começa em casa. O preconceito pode começar em casa. Muito obrigado. E quantas pessoas ficam tratando como caspa, usando o shampoo anti-caspa, e na verdade é uma psoríase em couro cabeludo. E as pessoas com psoríase em couro cabeludo podem ter as duas coisas, dermatite seborreica e psoríase. Aqui, psoríase na orelha, e ela também tem uma alergia ao brinco, em que ela insiste de usar porque ela adora esse brinco. Tá? E eu falo para ela, não faça isso, porque a dermatite de contato ao níquel vai estimular a psoríase. Além disso, o cacuete de mexer, às vezes não é nem coceira, é cacuete. Então eu falo, coçou, dançou. Aqui um quadro que já vai ficar extenso, uma psoríase moderada, pega todo o couro cabeludo, orelha, e já começa a vir para o tronco. Aqui tem uma grande questão, que ao coçar, ou piora a psoríase que já tinha, ou tem novas lesões. É chamado fenômeno de Kebner. Tá? Então é muito importante quem tem psoríase não coçar. Aqui a pessoa coçou, formou uma linha reta de psoríase exatamente sob o arranhão. Aqui a psoríase já moderada, as placas que eram isoladas elas começam a se juntar. E daí vem a questão, como namorar, como fazer cafuné, como ir para a academia, como botar um shorts, como botar
uma roupa decotada. Então, o vestuário, o guarda-roupa de uma pessoa com psoríase que está maltratada, quero afirmar isso, a gente deixa o paciente sem uma lesão, ele é um guarda-roupa diferente, que as pessoas têm tudo coberto, manga comprida no verão, etc. Vocês sabem do que eu estou falando. Então, psoríase não tem cura, o preconceito tem. Foi o tema do último encontro de psoríase. Aqui a pessoa usou o famoso Psorex, que é o corticoide mais forte do mundo, que muita gente aqui está usando ainda, e olha a estria que causou nesse jovem de 18 anos de idade. Então, a psoríase eu vou mandar embora, a estria para o resto da vida. Estria no abdômen, porque ficou passando muitos anos creme com corticoide. Outra estria. Aqui é chamada psoríase gutata, ou em gotas. E ela aparece de repente, do nada, em poucos dias aparece isso no corpo todo, vai no pronto-socorro, o colega do pronto-socorro fica achando que é uma intoxicação, que comeu alguma coisa e provocou uma intoxicação, e vai lá e dá uma injeção de corticoide. Daí complica tudo. Tá? Então, psoríase gutata é muito comum em crianças e jovens, e está intimamente ligada a amidalite, sinusite, orofaringite. Então, eu preciso que essa pessoa pare de ter infecção ou as trate logo para poder ficar livre da psoríase. Então, eu preciso de um otorrino. Ano passado foi um otorrino palestrar, a meu convite, para mostrar. Às vezes tem que tirar a amígdala, paciência. Às vezes tem que fazer cirurgia da adenoide. E façam. Essas placas vão se juntando e viram grandes placas que escamam. Às vezes eu tenho que limpar desde o elevador até a maca do consultório, e imagina em casa também. Então tem que ter muito amor, tem que ter compreensão dos familiares e dos colegas de trabalho. Né? Isso é muito importante. A psoríase não é contagiosa, pode beijar, abraçar, receber a pessoa, enfim. Então, grandes placas. O sol é muito importante para tratar, mas quem é que tem coragem de ir na praia assim? E aqui é uma psoríase que atinge 100% do corpo, chamada psoríase eritrodérmica, geralmente porque tomou uma injeção simples de corticoide, o diprospan, celestone soluspan, beta 30, o deflazacorte. Então, aqui era um caso de psoríase leve, que tomou o corticoide por qualquer outro motivo, travou a coluna ou a amidalite, e vem psoríase em 100% do corpo, aqui é caso de internação. Toda semana eu pego duas pessoas que eu tenho que internar. Psoríase em 100%, não sobra um centímetro de pele normal. Causada por corticoide ou infecção maltratada. Então, olha um caso, e esse é o paciente típico, obeso, gordura no fígado, toma simvastatina para o colesterol, toma metformina para diabetes, e a gente tem que ver ele como um todo, mandar para o cardiologista. Aqui eu faço questão de denunciar uma doutora cubana que fica mudando de consultórios, uma hora está em Alphaville, uma hora está no litoral, e aí ela prescreve um famoso produto de Cuba que ninguém sabia o que tinha dentro, e descobrimos, óbvio, tinha um corticoide. Então, ela devia ser presa, porque pessoas com psoríase moderada acabaram tendo um quadro grave por causa da iatrogenia dessa médica, que nem sei se é médica de verdade. Psoríase nas dobras, chamada psoríase invertida. Não é divertida, é invertida. Então, coça pra caramba, parece uma micose. Quantas pessoas ficam tratando isso como candidíase na pele, como tínea, como micose na dobra da virilha, embaixo da mama, e na verdade é uma psoríase. E aqui ela não respondia nada, eu tive que entrar com medicamento de alto custo e conseguimos controlar. Mas também se demora muito para fazer o diagnóstico na psoríase invertida. E o dermatologista tem que olhar essa região interglúteo, vocês têm que mostrar, não tem que ter vergonha. Às vezes a pessoa tem psoríase nas unhas e eu peço para olhar isso, a pessoa acha estranho, principalmente nessa época do politicamente correto, que é uma idiotice, do bullying, né, do assédio. O que o médico quer que eu mostre? Tem que mostrar sim. Às vezes nem a pessoa sabia que tinha. Assim como na região do pênis, também é uma dificuldade, atrapalha relacionamento, essas regiões não são pele, são mucosas, os medicamentos são diferentes, psoríase na língua, tem que abrir a boca, mostrar para o dermato, se o dermato não pediu para ver, mostrem.
dentista tem que saber de psoríase, pode dar língua geográfica, língua fissurada, lesões aftoides, disfunção de ATM. Então, temos que envolver o dentista. Contem para os seus dentistas e todo médico, eu tenho psoríase. Se ele não souber, vocês dão uma aula, reproduzem a aula de hoje. Psoríase palmo-plantar, só dá na palma da mão e na planta do pé. Claro que parece uma alergia ao detergente, uma alergia a um produto de limpeza, fica tratando com creme de corticoide achando que é alergia e, na verdade, é uma psoríase. Ela também atinge calcanhar, a planta do pé, às vezes provoca fissura, dificulta de andar, dificultou de andar, vai engordar, vai sofrer. Aqui é uma psoríase pustulosa, formam pontinhos amarelos que logo rompem e formam essas placas mais escuras, especialmente em fumantes, especialmente a mulher que fuma. Então, foi feito um estudo na Finlândia, em que as mulheres que fumam tinham mais psoríase pustulosa do que quem não fuma. A relação a gente não sabe, claro que a nicotina é uma porcaria, apodrece tudo, e na psoríase piora as doenças inflamatórias. Então, prestar atenção, fica aparecendo uma micose, fica lá passando esses produtos que passam na televisão para micose, criando resistência antifúngico, devia ser proibido comercial de remédio para micose na unha, no pé, no chulé. Isso cria resistência, que nem está acontecendo com as bactérias, com os antibióticos. A psoríase pustulosa é muito mais difícil de tratar, mais resistente a tratamentos. Psoríase nas unhas, quantas pessoas ficam passando remédio ou tomando remédio para fungo, um fluconazol e etc., e na verdade é uma psoríase na unha. Então tem que envolver o podólogo. E, super importante, não me removam cutícula. Na Europa e Estados Unidos ninguém tira cutícula, mulher nenhuma tira cutícula. No máximo, tira o excesso da lateral. Então, a cutícula protege a pele, é porta de entrada para fungo, bactéria, e cutucou a cutícula, vai vir psoríase na unha. Então, não pode comer, arrancar a pele, o podólogo não pode retirar manicure, calista, sei lá. Então, olha só como parece uma micose de unha. E, na verdade, é uma psoríase na unha. Aqui é um caso que essa pessoa tinha uma psoríase nas unhas do pé, há 10 anos que ela não sabia o que era uma unha normal. Em 2 meses de tratamento, já começou a vir uma unha sã e vai ter uma unha sã e uma pele sem nada. Então, o que a gente tem que fazer? Entender todos os fatores desencadeantes e tentar evitá-los. Primeiro fator, coçou, dançou. Então, cuidado com escoriação, picada de inseto. E também tratamento estético, vai fazer uma depilação mal feita, com uma cera muito quente, com laser, pode aparecer foliculite, a foliculite virar uma psoríase. Então, não estou pedindo para ninguém ficar peluda, mas depile a favor do pelo. Tá? Na hora de uma proposta de um laser para depilação definitiva, que hoje eu estou vendo em cabeleireiro, aplicar um aparelho de luz intensa para tirar pelo, cabeleireiro. Tem que entender que pode aparecer psoríase na área onde fez a epilação com luz pulsada. Então, evitem tirar cutícula, evitem coçar, evitem escoriações, vai lá e passa um creme cicatrizante qualquer. Infecções. Psoríase é imunológica. Toda infecção vai atacar a psoríase. E vale tudo. Vale sinusite, amidalite, otite, que são as principais. Vale a infecção no pulmão, na urina, vale HN1, influenza, hepatite, herpes, AIDS, dengue, zika, chikungunya, vale candidíase vaginal, vale infecção bucal. Tá? Então é muito importante quem tem psoríase, tem algum sintoma de infecção, vai logo tratar, especialmente no inverno. Às vezes a pessoa acha que a questão do frio colabora para a piora da psoríase, mas também as infecções ligadas ao inverno. Então, sempre procurar um tratamento médico e tratar corretamente, com otorrino, evite médico de pronto-socorro que adora um corticoide. Põe a vacinação em dia, especialmente da gripe, do pneumococo e das hepatites A e B. No caso da febre amarela, é muito importante entender que é vírus atenuado. Se a pessoa está tomando algum remédio de psoríase, é proibido 3 meses antes e depois a vacina de febre amarela, porque esse vírus atenuado pode vir à tona por causa do remédio da psoríase. Tá?
alguns medicamentos atacam a psoríase, e o principal é corticoide. Então digam para o seu médico, eu até posso tomar, mas eu quero evitar. Então tanto o corticoide injetável, comprimido, ou pomada, ou shampoo, eu gosto que evite. Beta-bloqueadores, que nem atenolol, propranolol, metrolol, usado para hipertensão ou para pressão, podem ou não piorar a psoríase. Para depressão, o lítio sempre piora a psoríase, a fluoxetina e a venlafaxina às vezes. Cloroquina para dor reumática, interferon para hepatite, ou seja, tem medicamentos que eu gostaria que vocês aprendessem e tentassem evitá-los ao longo da vida. Bebida e cigarro pioram a psoríase, e a gente tem que estimular o paciente a não fumar, tem vários programas anti-tabagismo muito interessantes, e a bebida com moderação. Então, o estilo de vida, o sedentarismo, né, que cada vez mais a gente está aumentando o peso, eu faço a minha culpa, eu sou um pouco sedentário, e hoje o sedentarismo na cardiologia está sendo visto como risco para doenças cardiovasculares, tanto quanto fumar. Então, ser sedentário está entrando no mesmo risco de que fumar. Quer dizer, é uma coisa impressionante, e cada dia mais computador, controle remoto, e não precisa atividade. As crianças deixaram de brincar. Sol é fundamental, com moderação, e às vezes um filtro solar número 15 ou 30. Além disso, o sol é importante para controlar a psoríase, diminuir a coceira e ajudar na questão da captação da vitamina D. Vitamina D não é uma vitamina, na verdade é um hormônio. Quando ela foi criada, criaram a vitamina A, retinol, a vitamina B, cobalamina, piridoxina, depois criaram a vitamina C, depois criaram essa substância, não tinha outro nome para dar, chamaram de D, A, B, C, D. Na verdade, é um hormônio super importante. A gente vem em viagem nos Estados Unidos, eu já vi no Walmart, no Walgreens, 9 marcas de vitamina D, super baratas, potes grandes, e aqui a gente tem dificuldade quando vê é cara. Por que que nos Estados Unidos, claro, tem a questão comercial, mas por que tem tanta facilidade de comprar vitamina D? Porque ela é importante para o sistema cardiovascular, imunológico, para as doenças autoimunes, para a questão também óssea, evitar osteoporose, osteopenia. Então, vitamina D. E vitamina D, vamos parar com essa história da mega dose no fim de semana, a minha vizinha toma 10 mil. Eu meço a vitamina D para saber quanto eu tenho que suplementar. Então virou moda, né? Vitamina D em excesso serve até para tirar mal olhado. O ideal é a equipe dermato e reumato, fora os outros colegas, e lembrar da artrite da psoríase, acorda de manhã cedo com dor na coluna, pode ser artrite da psoríase na lombar, na sacroiliaca. A psoríase pode inchar dedo da mão e do pé, chama dedo salchichoide, ele fica quente, vermelho, isso é um sinal, na mão é evidente que fica mais rígido, no pé, por causa do calçado, a pessoa demora para ver. Às vezes eu falo para o paciente, olha o quarto dedo como está inchado, ele não tinha percebido. E se não tratar, deforma. Artrite da psoríase é deformante, a pessoa para de ter, tem erosão óssea. Na coluna tem até uma posição do esquiador. Eu prefiro que vá esquiar na neve do que ter essa sequela para o resto da vida. Então, sempre contar para o dermato sobre dor articular, não fique achando que é LER, que é esforço do computador, não fique achando que é má postura, que tem dor porque está gordo, o colchão está velho. Dermato para reumato. Importante casos na família de artrite ou artrose. Falando em tratamento, super importante creme hidratante, vale tudo. No Hospital Ipiranga, que eu era médico voluntário, consegui a doação de um equipamento de 15 mil dólares do Rotary Club, da Fundação Rotária. Doei para o Hospital Estadual Ipiranga, montamos um ambulatório de psoríase e vitiligo, foi o maior atendimento do hospital e fui mandado embora depois de 5 anos, porque não aceitava um médico trabalhar de graça e atender de graça, ensinar os residentes de graça. Está lá o equipamento, Hospital Ipiranga, fototerapia. E lá com os pacientes muito simplórios, às vezes eu tinha que mandar hidratar a pele com óleo de supermercado, de canola ou girassol, porque não tinha dinheiro para o hidratante, não tinha dinheiro para passagem de ônibus para vir até o hospital.
Né? Então, vale qualquer creme, quer pagar caro um creme sofisticado, pode. Geralmente um dermocosmético hidrata mais do que um creme de supermercado, mas vale tudo. Não coçar, tomar sol com moderação, não abusar de bebida e não fumar. E super importante, é nessa hora que o paciente lembra. Por que chama paciente? Porque tem que ter paciência. Toda psoríase é demorada na sua melhora e não pode cobrar do dermato em 3 semanas. Ah, não melhorou. Não vai melhorar em 3 semanas. Eu sou médico, não sou mágico. E tem a questão da persistência. Não deu certo esse tratamento, volte para o mesmo médico, não fica mudando de dermato, senão começa tudo de novo. Ah, passa esse creme de corticoide e vai relaxar. Então, é importante cobrar do próprio profissional que a melhora não está ocorrendo. E ter fé, a fé está sendo estudada na medicina, em grandes universidades, Stanford, Harvard, e a gente tem que induzir isso também, né? E o melhor tratamento é aquele que possa ser usado a longo prazo e não cause tanto efeito colateral. E o melhor tratamento é que também trate as outras coisas. Ajude a diminuir o colesterol, ajude a diminuir o açúcar. E dentro do melhor tratamento é o acesso, se possível, gratuito. A palavra gratuito me incomoda, eu vou tirar esse slide. Né, não tem nada gratuito, a gente paga imposto. É sem custo. Psoríase, o tratamento depende da psoríase leve, aquelas poucas placas em cotovelo, joelho e couro cabeludo, ou a psoríase que já se estende em várias áreas do corpo e que afeta a qualidade de vida. Então, se eu deixo de trabalhar por causa da psoríase, deixo de frequentar um lazer por causa da psoríase, isso afeta a qualidade de vida. A gente tem questionários que medem a qualidade de vida. Porque às vezes a pessoa chegava no dermato e falava, eu tenho psoríase na mão, o dermato falava, ah, essa psoríase é leve, passa esse creme e tê logo. Só que é leve para o dermato. Para ele não consegue fazer nada. Tem que cumprimentar as pessoas, tem que mexer com objeto na cozinha, tem que lavar louça, tem que trabalhar, se expor. E a psoríase na articulação sempre vai exigir medicamento vioral injetável. Aqui eu pus o nome de alguns cremes, não gostaria que ninguém fizesse automedicação, tá? São todos medicamentos que teoricamente teria que ter uma receita para vender, mas existe a questão de empurroterapia na farmácia, o balconista, que às vezes nem tem segundo grau, primeiro grau, e indica o remédio, indica errado, é claro, e se o farmacêutico indicar sem consulta, isso é ilegal, isso é exercício ilegal da medicina. Então, a gente tem o calcipotriol, que pode ser associado ao corticoide ou não, o Coaltar e o Alcatrão tiraram do Brasil porque não dava lucro, quer dizer, lá fora a gente encontra, aqui a gente tem que mandar manipular, porque o laboratório viu que o lucro não era tão bom. Dá licença, né? Os corticoides têm que ser usados por pouco tempo, o médico tem que escrever por quantos dias ou semanas é para usar o corticoide. Quando ele não escreve na prescrição, o paciente vê, ah, melhorou, vou usar de novo, vou usar de novo, vou usar de novo. Esse corticoide pode ter absorção para o sangue. O que causa o corticoide? Alguém já leu a bula do corticoide? Tem 3 páginas. Causa catarata precoce, causa osteoporose, causa retenção de líquido, causa diabetes, obesidade. Então, o corticoide de passar cai no sangue, dependendo da quantidade que vocês estão passando. Na casa de qualquer um tem um quadriderme, tem um betaderme. Então, a gente tem que tomar cuidado com o creme de corticoide. E, teoricamente, né, a gente é um país muito sério, tem que vender com prescrição médica. Alcatrão e derivados do alcatrão tem que mandar manipular. Ácido salicílico e a ureia, aqui a gente vê alguns cremes hidratantes, é para ajudar a afinar um pouco a pele para o remédio da psoríase penetrar. Não é um tratamento específico para a doença psoríase. Quando a pessoa já tem uma psoríase moderada, não é para ficar passando pomada. Tem que seguir com tratamento de fototerapia ou remédio. Fototerapia tem da Cabine, essa é uma das cabines que a gente conquistou pelo SUS. O Pan Maria Zélia foi um dos nós que conseguimos, montei um ambulatório de psoríase lá. Na Penha, do lado da Igreja da Penha, também fomos nós. E no Jardim Ibirapuera, além do Hospital Ipiranga. Só que isso é pouco para as cidades de São Paulo. E por que a porcaria do convênio, desculpe, às vezes eu
Sou mais educado. Por que, que a porcaria do convênio cria problema para fazer fototerapia? E quando tem, é lá do outro lado da cidade. Quer dizer, a pessoa numa cidade como São Paulo leva 40, 50 minutos para ir até a clínica, fica 2 minutos na cabine e tem que ir embora mais 40, 50 minutos. Em horário útil, 10 a 15 sessões. Que patrão que vai ser compreensivo para esse tratamento? Só que a fototerapia é o grande tratamento de farmacoeconomia. Eu mando o paciente embora com fototerapia, embora sem lesão. Então, quando o paciente não pode tomar nenhum remédio para psoríase, a fototerapia dá conta. Quantos pacientes que eu tenho que têm psoríase e câncer? Não posso entrar com medicação de psoríase. Psoríase e AIDS, psoríase e hepatite C, mulher grávida. Não pode tomar nenhum remédio de psoríase. Fototerapia cabe nesses casos. Tem a fototerapia localizada, que é o laser, para pequenas lesões, mas para grande lesão é aquela cabine. Tá? Então, a gente precisa exigir, não tem uma associação de pacientes de psoríase e vitiligo na cidade de São Paulo, no estado de São Paulo. E as que tiveram, entraram na corrupção, a presidente da associação foi presa, o advogado da associação foi preso, porque ele mentia dizendo que as pessoas tinham artrite, e os representantes dos laboratórios foram presos. Essa é a Associação de Psoríase e Vitiligo de Marília, que foi a primeira do Brasil com utilidade pública. Todos se corromperam, impressionante. E por causa disso, desde então, o acesso a medicamento fica difícil. Aqui são os remédios para psoríase, que tem uma média de 20 a 40 anos no mercado. A citretina, ciclosporina e metexate. A citretina a gente não pode usar em mulher idade fértil, porque pode alterar o feto 3 anos depois que a mulher parou. Então eu não dou para mulher em idade fértil de jeito nenhum, é um risco grande, anticoncepcional falha, né? Então pode ser qualquer tipo de mulher, pode ser freira, lésbica, eu não dou citretina. Tá? E mesmo para homem, a resposta é muito fraca. Ciclosporina foi criada para psoríase sem querer. Uma pessoa tinha 80% do corpo com psoríase, precisou um transplante de rim. Quando deram o medicamento para evitar o transplante de rim, clareou a psoríase e foi uma revolução nos anos 80. Porque a gente confirma, a partir desse achado sem querer, como muita coisa na medicina, que a psoríase é imunológica, porque a ciclosporina mexe com o imunológico. O mesmo aconteceu com o metotrexato. Uma pessoa teve um câncer de mama, há 45 anos, lançaram o metotrexato como quimioterápico. Tratou o câncer e tratou a psoríase, e hoje a gente usa em dose baixa. Custa R$30 por mês. Trata a psoríase da pele, da articulação, ajuda no metabolismo, ajuda a emagrecer e protege o coração. R$30 por mês. 45 anos no mercado para tratar a psoríase. Quando tudo falhar, está autorizado o medicamento imunobiológico, aqueles que custam em média R$8.000, que tem uma sedução dos laboratórios importantíssima. Qualquer blog de psoríase que a gente vê está sendo patrocinado por esses laboratórios, e somos um país pobre, além de ser corrupto, e a gente tem que lutar para que tenha acesso para poucas pessoas que já tentaram tudo. Então, isso é uma medicação muito mais eficaz e segura, e é uma medicação de exceção. Então, até na Inglaterra, na Suécia, tem que tentar os medicamentos de baixo custo e a fototerapia para chegar no medicamento biológico. Então, isso é um consenso do mundo todo, e o Brasil segue o mesmo. Esses são os medicamentos aprovados no Brasil: infliximab, etanercept, adalimumab, ustekinumab, secukinumab. Então, são medicamentos injetáveis, e todos eles com uma eficácia muito boa e uma segurança muito boa, e eles foram criados para uso contínuo. Porque os outros medicamentos a gente não pode dar por muito tempo, porque podem passar a ser tóxicos ao fígado, ao rim. Tá? Então, desses medicamentos, muitos deles eu participei de estudo clínico, né? Por exemplo, o secukinumab foi aprovado no Brasil em junho de 2016, e eu fiz o estudo dele em 2012, por 2 anos. Nesse estudo, são maravilhosos em centro de pesquisa, com comitê de ética envolvido. A gente convida 50 pacientes que não teriam acesso a esses medicamentos,
e vão ter consulta comigo, exame no Fleury, medicamento de R$8.000 sem custo nenhum por 2, 3 anos. Só que a porcaria da Anvisa leva um ano para decidir se esse estudo é seguro para o paciente. Qualquer país do mundo são 1 ou 2 meses de aprovação. E como são estudos multicêntricos, tem que começar junto em várias capitais do mundo, e o Brasil, o laboratório fala até logo, eu não vou esperar um ano de aprovação. Então, de novo, essas dificuldades na Anvisa, agência de vigilância sanitária, impedindo de esses pacientes terem acesso a um estudo e o Brasil participar. E daí eles falam, então a gente vai lá para o Peru, vamos para a Turquia, vamos lá para a China, que é mais barato fazer estudo lá. Só que também, às vezes, o rigor dos resultados não são tão bons. Eu vou abrir um pouquinho para a consulta, para a pergunta daqui a pouquinho. Estou acabando já? Tá, você me pergunta um minutinho. Como também está sendo gravado, é importante usar o microfone para a pergunta. Minutinho. Todo biológico a gente tem que evitar infecções, a gente faz uma pesquisa para ver se o paciente teve tuberculose. A tuberculose está voltando no Brasil. E se o paciente teve tuberculose, a gente faz um medicamento prévio durante 6 meses, fornecido pelo posto de saúde. Então, só para vocês terem uma ideia, uma pessoa com tuberculose, tossindo no ônibus fechado no inverno, vai passar milhões de bacilo, e algumas pessoas podem contrair esse vírus. A grande maioria não vai desenvolver a doença tuberculose, outras podem desenvolver o bacilo, a bactéria fica quieta, mas com os remédios da psoríase eu tenho que tomar cuidado. Então, finalizando essa parte teórica, os portadores de psoríase estão predispostos, mas não estão predestinados. Tá? E agora é hora de me explorar, de graça, eu não vou ver nada, não adianta começar a abrir roupa, tirar calcinha, não vou ver nada, não sou ginecologista também, e aproveitem, vamos fazer pergunta, nenhuma pergunta é boba. Como que poderia fazer? Pode sentar ali na cadeira, doutor? Tá. Isso. Aperta o botão ali. Muito bem, uma palestra bastante esclarecedora, né? E eu tenho certeza que todos têm muitas perguntas a fazer ao doutor. Vamos iniciar então as perguntas a partir da plateia. E devido a um problema que nós temos com o nosso microfone sem fio, para vocês terem uma ideia, a Anatel cortou a frequência baixa. E todos os microfones sem fio usam essa frequência baixa. Então nós não temos, no momento, ainda esse microfone sem fio. Então eu peço para aqueles que tiverem pergunta, levante a mão e venha até aqui e faça a pergunta usando esse microfone aqui do púlpito. Pode ser assim? Então alguém tem alguma pergunta aqui da plateia? Poderia vir aqui, ou senão eu posso repetir a sua pergunta. Seu nome qual é? Edna. Então, Edna, obrigado pela pergunta. E o medicamento que você citou, o Miro, o adalimumab, é um medicamento muito bom. E daí eu só queria te informar uma coisa. No Brasil hoje, só se fornece esse medicamento pelo SUS ou pelo sistema privado de saúde para quem tem artrite da psoríase. Quem não tem, não consegue. E daí vem a questão da judicialização da saúde, em que é uma coisa muito ruim para todos, aumenta o custo, os processos, o estresse, contratar um advogado, ficar anos brigando, recorrendo. E se... Pois é, mas para a pele a gente não consegue. Então eu tenho pacientes que têm 80% do corpo com psoríase, nada resolve mais, e eu não consigo ajudar esse paciente ao acesso.
Inclusive, queria citar, Edna, que agora abriu uma consulta pública da Conitec, que é o Conselho de Técnico de Medicação. Põe lá na internet, Conitec Psoríase. Chegou a hora do paciente defender que esse medicamento seja incorporado pelo SUS. Depois tem os médicos que vão fazer isso e os fabricantes desses medicamentos. Levou vários anos para abrir essa consulta pública. Eu sou um pouco realista, eu acho que não vai virar nada, principalmente com esse governo, nessa situação de crise, porque na hora que incorporar esse medicamento, vão ter milhares de pacientes que estão aguardando há anos esse medicamento de alto custo. Mas a gente paga imposto e saúde é um dever do Estado. Obrigado, Edna. Tem uma pergunta aqui que vem do interior, doutor Cid. É a Célia Regina que está perguntando, de Tatuí. Quais os exames que constatam que a pessoa está com psoríase? A primeira questão seria a biópsia de pele. Então, para fazer a biópsia de pele, é importante não passar creme nenhum, senão a biópsia pode dar inconclusiva. Daí o médico dermatologista anestesia um pedaço da pele, tira um pedacinho, dá um ponto, e isso vai me confirmar se é psoríase ou não. E, geralmente, a gente não precisa de biópsia, porque a psoríase é muito característica, mas, se preciso for, é o único tratamento. No exame de sangue não aparece nada que vai dizer que ela tem psoríase. Muito bem. Quem tiver alguma pergunta, por gentileza, já vem se encaminhando aqui para que fale no microfone, tá? Por gentileza. Enquanto isso, mais uma pergunta aqui do interior. Meu nome é Norma, tenho fibromialgia e psoríase, palmo plantar. Fiquei sem andar com muitas rachaduras e descamação. Em consulta médica, simplesmente disse que eu teria que usar a pomada Dalvabet por 6 meses. Ainda não estou totalmente andando, porém já aliviou o tratamento e é caro, mas aliviou. Tenho diabetes e sou sedentária por conta de não poder andar. É um comentário que ela fez sobre tudo isso. É muito importante lembrar que a pessoa pode ter psoríase e fibromialgia, que provoca dores articulares e musculares, mas de repente o diagnóstico pode estar errôneo, pode ser uma artrite da psoríase. Então ela revê isso com o reumatologista. Segundo, na questão da pele, que o medicamento está melhorando, informar isso ao dermatologista e sempre hidratar. E uma dica bacana é hidratar passando vaselina sólida, boa e barata em qualquer farmácia. Pode até cobrir com plástico o pé dela à noite, que vai ajudar a soltar um pouco a placa, aliviando dor e fissura. Bom dia, doutor Cid. Meu nome é Natália, meu namorado ele tem psoríase. Ele veio? Ele não veio, ele não é funcionário. E ele sempre reclama muito da coceira. Aí eu vi que você falou que não pode coçar. Tem alguma coisa que ele pode fazer para amenizar a coceira? Tem sim. Primeiro, tratar a doença. Tá. A psoríase coça. Os livros de psoríase, de dermatologia em geral, falam que coça muito pouco ou não coça. A realidade é outra. E uma dica bacana, sem querer ver o caso dele, que eu não vi, não estudei, é passar hidratante. Ao passar hidratante, geralmente aliviam as coceiras. Isso serve para qualquer pessoa. Agora, no inverno, muitas pessoas, principalmente que têm idade, têm a pele descamando das pernas. Isso provoca uma coceira que, ao coçar, forma um eczema. Só hidratante resolve. Ah, perfeito. Ele tem um pouco de relutância ao tratamento, porque os tratamentos que ele fez no passado eram com corticoides. E aí ele tem medo de tomar de novo e tal. Mas aí eu vou falar para ele que tem outras opções. Essa é outra questão, né? Em geral, as pessoas ficam rodando o dermatologista. Quantos já foram 5, 6 dermatologistas e troca 6 por meia dúzia? Então, é importante mostrar toda a complexidade dessa doença. Perfeito. Muito obrigado. E cuide bem dele. Obrigada. Bom dia, doutor Cid. Meu nome é Sérgio. Eu tenho psoríase há mais ou menos 30 anos e passei por todos os tratamentos possíveis, que você já disse. Hoje eu trato com biológico. É óbvio que eu tive que pedir um pedido pela justiça para conseguir o remédio. Também é muito difícil de conseguir. O senhor acha que o remédio biológico... Hoje tem algumas ideias que seriam os biosintéticos, que eles tanto falam, que baixaria o custo do remédio biológico. Você acha que isso seria uma solução para quem não tem essas condições do remédio, já que também falam que as empresas farmacêuticas vão fabricá-los aqui no Brasil? Sérgio, né? Isso. Sérgio, muito obrigado pela tua pergunta, obrigado por contar a tua história.
E vocês viram que ele teve que entrar na justiça para conseguir o acesso a medicamento. Isso cria um estresse, um custo para o Estado. E quando, uma curiosidade, quando o paciente consegue medicamento pela justiça, ele, o pagador, ou o Estado, ou o convênio, vai pagar o preço cheio. Se os convênios entendessem de uma vez por todas que as pessoas com psoríase existem, são mais de 3 milhões de brasileiros, e algumas delas vão precisar de um medicamento biológico, ele faria uma negociação com o Estado com um preço muito menor. Então, você veja o exemplo, você teve que entrar na justiça. Será que todo brasileiro tem acesso à defensoria? Poucos, né? Pouquíssimos. Quantos podem pagar um advogado particular, né? E eu acho que até interessante, por isso eu fiquei muito honrado de estar aqui no Tribunal de Justiça, se a gente pudesse ter uma câmara técnica convidando especialistas da área da saúde, não só da dermatologia, para ajudar o juiz a decidir. Tá? Então, essa é uma questão. Você citou bio... Os sintéticos, né? Que agora na verdade, o termo não é biosintético, é biosimilar. Biosimilares. Biosimilar é uma palavra parecida com genérico. E assim como houve a introdução dos genéricos que diminuiu o custo, e às vezes a gente vê genéricos ou cópias que não têm a mesma qualidade, um antibiótico, um anti-inflamatório, isso pode acontecer na questão da psoríase também. Então, quebraram-se a patente desses remédios de R$8.000, porque eles já estão há 20 anos no mercado, sim, e agora as empresas estão se interessando em copiá-los. Algumas cópias que já foi aprovado no Brasil sem um estudo, muito estranho isso, um laboratório da Coreia conseguiu aprovar o medicamento dele sem fazer um estudo no Brasil, para mostrar se o medicamento dele é igual ao original. E eu já testei esse medicamento tem uma qualidade boa. O nosso receio, enquanto sociedade, é entrar medicamentos copiados com baixa qualidade. Queria até te citar que a empresa Samsung também está se interessando em produzir um medicamento biosimilar. É bom porque toma o remédio e ganha uma TV de tela plana. Né? Outra a gente tem que estar atento, porque na hora que o pagador resolver, eu quero o remédio coreano, eu quero o americano, eu quero a cópia, a gente não vai ter poder de influência sobre isso. Então, nós da área da medicina temos que ficar atento, especialmente a sociedade. Cadê as associações para exigir que, em vez de você entrar com uma ação individual, entre com uma ação coletiva? Sim. E só uma outra perguntinha, por que tem tão poucos dermatologistas que conhecem essa doença? Ah, não sei. Não existe um conselho médico que dê um curso a isso? Somos 7 mil dermatologistas no Brasil, a segunda maior sociedade no mundo de dermatologista, e o próprio laboratório para dirigir as visitas aos médicos resolveu otimizar e pesquisar quantos tratam e gostam de tratar psoríase. De 80 a 150. E daí, desculpe, psoríase não dá dinheiro, como um botox, como um laser, como o lado estético. Tá. Só que na hora do juramento a gente prometeu ajudar na doença. Okay. Obrigado, doutor. Obrigado você. Doutor Cid, as perguntas do interior aqui, do litoral, estão chegando com bastante frequência aqui. Kátia Regina, de Tatuí. Qual o profissional mais indicado para diagnosticar a psoríase nas unhas? É o próprio dermatologista. E um simples exame micológico que se raspa a unha embaixo da unha, que custa R$20, diagnostica se é uma micose. Se não for uma micose, pode ser uma psoríase. Existem outras doenças na unha, que nem líquen plano. Então, um bom dermatologista vai concluir e não desista. Vá atrás do diagnóstico definitivo. Isildinha de Araras. Como diagnosticar a doença e diferenciá-la da dermatite? Disponibilizar a bibliografia e material exposto. Posso disponibilizar, exceto as fotografias que são de pacientes, e é um prazer. E digo mais, quem quiser pode me convidar para palestrar, eu gosto, não cobro nada. Há um mês atrás eu estive em Ponta Grossa, uma paciente viu o meu encontro aqui na Câmara Municipal e falou, eu quero fazer um igualzinho. E ela fez igual, chamou o vereador da cidade, chamou a associação médica, chamou a Universidade de Ponta Grossa,
pagaram minha passagem e a minha estadia. Eu tive que fazer uma escala em Curitiba e pude almoçar no prédio do Sérgio Moro, na Justiça Federal. Tem um restaurante aberto à população. E, a partir disso, mobilizou os médicos, os estudantes e as pessoas se uniram para criar uma associação. Então, já fiz isso em Ponta Grossa, fiz isso em Macapá, aqui do lado, né? E assim a gente muda. Bom dia, meu nome é Isabel. Minha mãe é portadora de psoríase há 45 anos. Ela começou com uma psoríase simples, hoje nós temos uma psoríase pustulosa, que, graças a Deus, há um ano e meio não temos uma crise. Ela trata com metrotrexato, trata com corticoide e corticoide tópico. E eu queria saber o seguinte, doutor, reações alérgicas a medicamentos, elas podem desencadear uma crise de psoríase? Boa pergunta. Teu nome? Isabel. Tá. Vocês viram o discurso da Isabel? Nós controlamos a doença, nós fizemos isso, afeta toda a família. Então, os 2% da população, os 3 milhões de brasileiros, tem esse número ampliado porque afeta a família, né? Ela usou, nós controlamos. Olha a angústia de uma filha em querer o melhor para a mãe. Minha mãe, quando tem crise, é uma coisa muito difícil, porque o corpo dela parece que está com fogo selvagem. Descama tudo, são pústulas de pus. Gente, eu não desejo isso a ninguém. É muito difícil. Tem passagens na Bíblia que fala até como castigo de Canaã, que a pessoa, por aquilo, iria ter uma pele que escamaria que nem flocos de neve. O que eu indico, e a tua pergunta vai assim, é muito difícil opinar se esse corticoide de passar e de tomar está sendo adequado ao caso dela. Sim. Em geral, corticoide, o mínimo possível é o melhor. Então, nós tentamos usar o mínimo, mas quando tem crise, para controlar, precisa do corticoide, não tem jeito. E ela toma também antialérgicos. E daí vem a segunda questão. Todo antialérgico, toda alergia de contato, alergia respiratória, rinite, bronquite ou de pele, a dermatite atópica, vai mexer com o imunológico e tende a piorar a psoríase. Então, descobrir também fatores de alergia. Às vezes, um simples creme de supermercado pode dar uma alergia. Geralmente, medicamentos. Ela tomou o Tigazon. Né? O Tigazon desencadeou uma crise alérgica nela. Isso. O Tigazon é um medicamento que já não existe mais. Agora chama Neotigazon. Neotigazon, exatamente. E ele tem um conservante na cápsula chamado parabeno. Faça um teste alérgico com o alergista. E cobre do teu médico essas tuas angústias. Sim. Vai deixar ela sem nada. Combinado? Obrigada, doutor. Obrigado você pela pergunta. João Batista Pacheco, da comarca de Maracai. Eu uso infliximab e mais de 7 anos para psoríase articular. E gostaria de saber qual o risco para o fígado e os rins. Obrigado pela pergunta. Esses medicamentos, a princípio, foram criados para uso contínuo. Já que a gente tão cedo não vai descobrir a cura da psoríase, infelizmente, esses medicamentos, ao contrário dos outros que eu falei, eles podem ser usados a longo prazo. Eu tenho um paciente tomando há 13 a 14 anos o medicamento sem parar e não afetou o fígado, não causou linfoma, não causou nenhum câncer. Então, são medicamentos bem seguros e pode continuar. O SUS fornece os tratamentos biológicos? Só para quem tem artrite da psoríase e após um laudo de um reumatologista e está havendo uma corrupção de alguns médicos querendo ajudar o paciente, o dermatologista mente dizendo que ele tem artrite. E na verdade foi só para o acesso. Isso vai criar um problema sério, além de ser antiético e amoral. E ninguém dá nada sem as pessoas reclamarem. E reclamando de uma forma coletiva, a chance de sucesso é grande. Nos Estados Unidos existe a National Psoriasis Foundation, que é uma fundação de apoio às pessoas com psoríase. Começou com uma pessoa que tinha psoríase e falando, puxa, a gente não consegue ler nada sobre essa doença. Criaram uma associação que hoje movimenta $60 milhões e cria um banco de dados, banco genético, e tem até o dia do Capital Day para fazer lobby no Congresso americano, lobby lá é bem feito, a claras, abertas, para se conseguir mais verba para encontrar cura. Bom dia, doutor. Meu nome é Priscila, e eu tenho psoríase.
há uns 3 anos. E a minha pergunta é o seguinte, já passei por vários dermatologistas, tudo que o senhor disse aí, a última dermatologista que eu fui, ela também é nutróloga, e ela cortou algumas coisas da minha alimentação também, e me passou 2 pomadas, que, segundo ela explicou, eu tinha que misturar uma com a outra, e não fez efeito. Na alimentação, eu até emagreci, foi ótimo, né? Ela cortou o glúten e o leite. E a minha pergunta, doutor, é o seguinte, se não funcionou uma pomada, né, que foi a que ela passou, o corpo, de uma certa forma, cria uma resistência e até aumentou, né? O que fazer, né? Porque é desesperador você pensar, né? A minha psoríase é pequena, mas assim, eu ver as fotos, pensar que isso pode desenvolver, né, e piorar a situação. Existe um exame específico para saber qual é a pomada que vai fazer efeito em você, ou a gente vai meio como cobaia? Obrigado pelas perguntas. Vou começar pelo fim. Eu acho que a medicina está caminhando para um lado que, em poucos anos, a gente vai ter uma tecnologia de ver o DNA de um paciente e ver qual seria o remédio que mais se adequa a esse tipo de alteração do DNA. Essa é a medicina biológica, molecular. Isso vai tornar o acerto muito maior. E não se sinta cobaia, porque se a psoríase fosse fácil de tratar, teria um creme ou um comprimido e eu não estaria aqui, nem vocês aí. Tá? Outra questão. Nutrólogo, a meu ver, respeitando o colega, ele é complementar o maestro. Eu sou metido, eu falo que às vezes o dermatologista tem que ser o maestro e tem uma equipe de músicos e que a gente fala em sintonia. Daí vem a questão de moda, glúten e leite. De repente todo mundo é intolerante a leite, metade do supermercado agora tem lactose free, que papo é esse, né? Sim. Que interesse é esse que agora todo mundo virou intolerante? Sim. Então tem exames de sangue específicos que confirmam ou afastam a tolerância à lactose e a intolerância ao glúten. Então chega de achismo. Sim. O excesso do glúten, do glúten é inflamatório, pioram todas as doenças inflamatórias. Que é a dieta do americano, que causa obesidade, e hipertensão e diabetes. Então, o brasileiro está copiando isso. Então, diminuir o excesso do glúten é saudável. Sim. Cortar totalmente, só se o exame me comprovou isso. A psoríase já causa uma série de privações na vida. Eu não vou entrar numa falsa... um falso argumento. Ou é ou não é, eu faço ciência. Tá? Cobre isso da nutróloga. E a nutróloga passar uma pomada, a chance de ela errar é grande. Você não, ela é dermatologista também. Ah, tá bom. Perdão. Ok. Mas cobre isso. Qual é a minha certeza que eu sou intolerante à lactose e glúten? Tá? E emagrecer já ajuda na doença. Eu tenho pacientes, às vezes, que perderam 20 quilos fazendo dieta, outros fizeram bariátricas e ficaram muitos anos sem psoríase. Sim, mas essa pomada que por exemplo, ela me receitou, se não fez efeito, durante quantos dias, mais ou menos, eu posso ter certeza que essa pomada ela não funcionou e que eu devo procurar de novo o profissional para que... Pelo ficar menos... quanto tempo sem a pomada, isso coça e... Sabe, são pelo menos 3 a 4 semanas para ver se um creme funciona. Um comprimido, pelo menos 3 a 4 meses para dizer que ele não funciona. A fototerapia, em geral, 1 a 2 meses para dizer que ela não funciona. Tá? E o creme com corticoide tem uma questão técnica chamada taquifilaxia, que ele para de funcionar e tem que achar um mais forte que ele. Então, isso é uma característica de creme de corticoide. Quanto tempo? Em 3 semanas, mais ou menos, dá para você perceber. Por aí, tá? Não. Obrigada, sei o que ela passou. Tá? Obrigado. Finalizando as perguntas. Bom dia. Bom dia. Bom dia, doutor. É um prazer em conhecê-lo. Prazer é meu. Olha, eu lutei muito contra a psoríase. Passei por vários médicos. No começo disseram que eu tinha sarna. Depois, pronto, em virtude da cortisona que vai tomando dos remédios, fiquei com problema de catarata. Já fiz a cirurgia. Agora estou com problema de glaucoma. Bom,
É só isso. É um prazer imenso conhecê-lo. As perguntas da qual eu iria fazer já fizeram e o senhor já respondeu com bastante clareza. Então é só isso, querido. Mas ainda estou lutando contra a doença, mais particular. Porque realmente, depois de passar por médicos particulares, passei por outros, esses últimos agora que vêm cuidando realmente do que se trata a fissuríase, porque médicos nem médicos que não sabem o que é isso. E nem quiseram encostar em mim quando eu estava inflamada. O médico pegou a caneta e falou assim, isso não é nada, isso aí você tem que se contentar, não vai sarar nunca. Se contentar? Isso. Então, um paciente fica desgostoso, você tem que procurar alguma coisa. Ou então fica se coçando, parecendo que tem mico ali no corpo. Não é verdade, doutor? É verdade. E você veja, essa questão da catarata é comum, e do glaucoma, a partir do momento que ele apareceu, saiba que qualquer corticoide de passar ou de tomar é contraindicado, porque aumenta a pressão ocular. O senhor fala muito da assistência médica, mesmo você pagando a assistência médica, eu ia fazer os exames, e ela dizia, não, você não tem nada, mandei trocar as lentes, mandei. Falei assim, doutor, já troquei 3 vezes, não, o problema é seu, você não está usando. Falei assim, não estou usando, porque eu não estou enxergando. Fui pagar um particular para ele confirmar, realmente você está com catarata. Ou então tem que ficar com os olhos brancos para dizer que tem catarata. Ou tem que ficar cega para dizer que tem catarata. Gente, é um absurdo. Por isso, multiplique o que você aprendeu. Você sabe que quando a gente estava fazendo as novas cabines de fototerapia, eu solicitei de fazer palestras de capacitação na rede pública. E cada lugar que eu ia, os funcionários eram dispensados da área de saúde, especialmente os dermatologistas, clínico, pediatra, enfermeiros e profissionais da área de saúde, para assistir minha palestra. Então eu ia lá para Hermenino Matarazzo, né, perdia mais de uma manhã para dar palestra, chegava lá, tinha 20 pessoas. E fiz isso em todas as regiões de São Paulo, para ver se os médicos da prefeitura de São Paulo, do município, pudessem fazer um tratamento padrão que se faz no mundo todo. Começa com um X, não deu certo, vai para Y, não deu certo, vai para Z, e assim por diante. Então, é frustrante também isso. É frustrante. E uma hora eu vou cansar também. Então, depende de vocês. Crie e fortaleça a associação. Está eleita por mim, você está eleita, tá. Presidente da Prosa. Mas gostei, inclusive, no encontro, dia 27 de outubro, eu já anotei. Eu vou abrir um espaço para os blogueiros de psoríase e para as associações informais que existem. Eles vão contar a sua história, inclusive as associações de artrite que estão conseguindo fazer um trabalho... Já estou começando também. Um trabalho muito importante, inclusive com os benefícios que a lei propõe de isenção de impostos para conseguir um automóvel adaptado. Então, vou abrir espaço e espero que as pessoas se mobilizem. Mas é muito pouco divulgado. E eu acho que caberia ser mais divulgado e mais divulgado. Então, você já tem o que fazer hoje no WhatsApp na hora do almoço. Tá bom? E não só, e televisão também aberta, anunciar então, isso. Por que não se fala nisso? Né? Eu tentei várias vezes participar de algum programa e eu pedi para falar da doença, não de mim. Né? Sim. E não consigo. Né? Sim. Ana Maria Braga, ela... que teve um melanoma na mão, não contou, usava luva para evitar a irradiação. Se ela contasse que ela teve melanoma, e o Jô Soares, que também que teve nas costas, falasse, metade do Brasil saberia que o melanoma é uma pinta que cresce preta e mata, que nem matou o Pedro Collor. E no assunto da psoríase, pediram depoimentos de paciente, queriam entrevistar paciente. Quando viram os pacientes, pararam de negociar essa entrevista. E daí eu pressionei e perguntei porque é um tema muito pesado. É. Daí eu liguei a TV, tinha relaxamento no furô com pétalas de rosa para para cachorro. Um poodle estava lá na banheira. Então, esse é o programa que ela acha extremamente importante, a psoríase e o vitiligo não. É isso, verdade. Falei. Obrigada, doutora. Até mais, então. Bom dia. Obrigado, você. Olá, doutor. Mais para tirar uma dúvida, que eu fui diagnosticado há muitos anos atrás como se eu tivesse psoríase. Na verdade, inclusive, foi difícil diagnosticar, porque era muito diferente do que eu vi aí. Era só um risco que vinha
no peito do pé e subia um risco, vinha até a coxa aqui. E devido a isso, eles fizeram uma biópsia, acho que tiveram dúvida e tal, e foi constatado que seria psoríase. Fiz o tratamento com uma pomada, que eu não lembro mais o nome, né, durante acho que era 20 dias, uma coisa assim. E foi sumindo, e sumiu. Já faz mais de 10 anos que não aparece nada. O senhor acha que pode ter havido erro no diagnóstico e não ser psoríase? Ou ela pode voltar a qualquer momento? Porque, pelo que eu sei, não tem cura, né? É. Obrigado pelo depoimento. E queria te falar que, pela minha experiência desses 31 anos, a gente vê pessoas que têm uma genética para ter uma psoríase leve durante toda a vida. Tem pessoas que têm uma genética para ter uma psoríase mais insistente, que assim que para o tratamento volta. E tem pessoas que têm uma psoríase grave e recalcitrante a tratamento, que vão exigir medicamento contínuo. E a gente vê as pessoas com psoríase muitos anos sem lesão. Isso é muito interessante até para contar para quem tem a psoríase. Isso depende de uma série de fatores. Talvez a tua genética, o teu cuidado. Não sei se você passa hidratante. Homem não gosta de passar hidratante. Ah, ele passa hidratante. É? Tomar sol é importante. É, não beber, se bebe? Assim, moderadamente. Tá, fuma? Não. Nem cigarro? Não, já fumei muito tempo, mas já tem 18 anos. Não estou fumando, já tem 18 anos que eu não fumo. Tá bom. Então, depende de cada caso, por isso que a psoríase é um desafio. Cada dia a gente vê um caso e, às vezes, de um irmão para o outro, a gente vê uma dificuldade de tratar. Inclusive, eu tenho pacientes gêmeos univitelíneos, um não tem nada e num, durante anos na vida não desenvolve, e o outro desenvolveu. Muito obrigado. Obrigado. Muito bem, doutor Cid. Tem algumas perguntas, ou melhor, algumas sugestões de disponibilização da aula de hoje. Só uma informação, os slides serão transmitidos, que foram transmitidos durante esta palestra, terá acesso ao Mediateca da IJUS, na página da IJUS, Avas Mediateca. A palestra será disponibilizada em aproximadamente 48 horas. Então, vocês podem divulgar essa palestra, né, não será fornecido a apresentação, devido a fotos de pacientes, né, que não pode ser disponibilizado, mas a aula em si, que foi apresentada hoje, estará disponibilizada em 48 horas. E uma outra... Posso só fazer uma observação? Por gentileza. Nessa palestra, vocês viram nomes de medicamentos. Por favor, não usem nada sem uma prescrição, uma avaliação de cada caso. Isso corre riscos tremendo. As pessoas tomando, comprando metexate numa farmácia e depois tendo abortos, tendo hepatotoxicidade no fígado. Então, muito cuidado até mesmo com pomadas. Tá? Então, a ideia de dizer os nomes dos medicamentos é para evitar automedicamento, mas para dar valiosas informações para vocês discutirem no nível mais perto do dermatologista e não ficar aquela coisa, faça isso, não me enche, esse é o certo, eu sou o rei. E é possível fornecer o telefone e o endereço para a palestra, doutor Cid? Então, a gente está confirmando a data para o dia 27 de outubro no site nataline.com.br, vão ter todas as informações, ou no site da centrodipsoríase.com.br. O vereador Nataline, ele é médico, atende até hoje como médico, foi secretário do Meio Ambiente e abraçou essa causa e abrimos para psoríase vitiligo e quem sabe vamos abrir para dermatite atópica, para hanseníase também. Então, é só mobilização que vai mudar essa situação. Quem não chora não mama. Doutor, o pessoal está querendo seu telefone da clínica para consulta. O contato é esse? Eu prefiro e-mail. Também por telefone a gente não consegue... Eu não interrompo consulta para atender telefone, né? E também não faço consulta à distância, pela internet, manda foto por WhatsApp, comigo não. Muito bem. Convidamos o desembargador Octávio Augusto Machado de Barros Filho para finalizar essa palestra e entregar o certificado ao nosso palestrante de hoje. Bom, meus caros, nós vimos que o importante é a informação, o conhecimento e uma pessoa habilitada a fazer isso. Né? E, especialmente, o Dr. Cid Sabag,
pela sua inteligência, pela sua cultura, o seu preparo, a agilidade mental, o seu humor muito sutil e às vezes ferino, que torna um assunto difícil de lidar, porque envolve até o psicológico de cada um, né? E o retraimento, ele consegue deixar todos à vontade. Então, foi uma alegria muito grande. Eu não posso falar mais do Cid, que é amigo, amigo da minha mulher, e somos todos humanos. Essa tem sido a minha... A tecla que eu toco ultimamente é só uma: humanizar. E eu falo humanizar, como já falei para o André, a justiça. Porque atrás de um processo tem um funcionário. Atrás do funcionário tem um chefe, tem outro chefe. Até chegar no juiz, no promotor, na testemunha, no réu, no autor. E nós somos invisíveis. Quem é o juiz da causa? Primeira coisa, assim, a notícia já fala, dá o nome do juiz, mas nós não temos na mídia uma defesa nossa. Então, esse problema hoje é um reflexo também do trabalho que nós exercemos. E eu fui corregedor dos presídios, eu via... O número de... Eu tinha 300 funcionários, o número de pacientes, porque lidavam com o lixo da sociedade todos os dias durante mais de 20 anos. Então, câncer, doenças psicossomáticas, e não tinha cura, e não adiantava falar, procure um médico. Não é. Eu falo com o atual presidente, já falei com o anterior, Dr. Manuel Pereira Causa. Temos que humanizar, temos que... amenizar, tornar a justiça menos pesada. Vai trabalhar 20 anos com o crime para ver como é bom. Vai ver aquelas fotos, vai ler aqueles textos, aqueles dramas. Vai julgar isso aí. A vida toda fazendo isso não faz sentido. Nós não temos uma autodefesa, uma imunidade para isso. Então, essa palestra, doutor Cid, é muito valiosa nesse aspecto, para nos dar um pouco de oxigênio humanitário, que nós não temos. Estou no museu lá. O museu, eu quero humanizar, não o museu, humanizar a justiça. Fazer o museu da imagem e do som, para que se conte a sua história numa mídia restrita ou não, mas não é só para juiz, para funcionário, para todo mundo, para contar, não dramas também, mas... humanizar, de uma forma que a pessoa que está fora fala, não é um computador, não é um profissional lá que não está nem aí com o meu caso, não, tem gente, tem pai, tem mãe, tem filho, tem avó, está todo mundo lá cuidando do seu caso. E eles acham que não, que a gente é justiça, sabe como é que é? Então, é importantíssimo. A sua contribuição hoje, Cid, foi... ótima nesse sentido, para a gente abrir os olhos e lembrar que somos seres humanos. Muito obrigado pelas suas sábias palavras e esperamos que volte também para falar de vitiligo, de outros aspectos da dermatologia. Aqui a casa está à sua disposição. Sempre que puder e quiser, estaremos aqui. E passo às suas mãos o nosso certificado. Agradecemos ao Dr. Cid Yazid Sabag e até a próxima palestra aqui na IJUS. Tenham todos uma boa tarde. Então, queria agradecer a todos, a infraestrutura toda do tribunal, não é uma pessoa que faz, são várias pessoas, são pessoas que nem o desembargador falou, humanas, é isso que a gente está precisando. Eu acho que a gente tem uma coisa em comum, todos nós aqui nesse anfiteatro, essa manhã, essa questão de comprometimento com um ser humano
numa sociedade em que a gente está junto, não tem os privilégios de alguns, de alguns servidores, de algumas pessoas com posses, estamos todos no mesmo barco e nesse momento difícil para o país. Então, queria muito agradecer a presença de todos, agradecer ao desembargador, palavras lindas, sempre à disposição. Podemos falar de Hanseníase. Em 2018, somos o segundo país do mundo em lepra. Cidade de São Paulo tem 333 casos de lepra. A psoríase foi confundida com a lepra. 30 dias de antibiótico, norfloxacin, mata o bacilo da lepra. E lepra tem a ver com saneamento, falta de saneamento, esgoto. 40% dos brasileiros não tem esgoto, mas tem internet, tem WhatsApp. Então, muitíssimo obrigado de coração e mudem a história de cada um do seu lado, com a informação, com o apoio, divulguem o que vocês aprenderam e exijam mais palestras, exijam mais informação, cartilha, disponibilização. Um beijo no coração.